Eu sou a Gil Brandão, eu tô em Maceió com o novo Bronco Sport 2021 para quem curte off-road de verdade. Você é da turma do off-road? Curte areia, poeira, lama? Seu sangue esquenta com a tração nas 4 rodas? Olha só o que acaba de chegar ao Brasil. Novo Bronco Sport 2021. Um ícone 4x4, um ícone norte-americano que a Ford acaba de trazer para o Brasil em versão única, topo de linha, sem opcionais, com pacote fechado, que chega por R$ 256.900, preço de tabela, e tá de olho naquele público que busca um carro diferenciado, diferente das outras opções do mercado, com essa pegada Bronco de ser. Para os nossos vizinhos argentinos, a Ford está trazendo o Bronco com 2 opções de motor, ambas a gasolina, turbinado, mas aqui no Brasil ela decidiu trazer uma versão exclusiva, a topo de linha mais potente, a 2.0 EcoBoost a gasolina, que desenvolve 240 cavalos de potência com 38 kg de torque. Isso aqui não é off-road só de passeio no meio do mato, não. O Bronco Sport garante também off-road de alta velocidade. O Bronco me fez querer comer poeira, me fez querer cair no meio do mato. Gente, eu curti demais o Bronco. Vamos passar, vamos dar uma geral nele, começando pelo visual. Versão topo de linha Wide Track com conjunto óptico Full LED e o DRL também no LED, esse lindaço que vocês estão conferindo aqui. A neblina também, olha o pisca de segurança aqui no para-choque, super destaque, ó, gancho duplo aqui na dianteira para reboque, a grade principal no cinza e a inscrição branca do Bronco em destaque. Aqui, ó, ângulo de ataque de 30 graus, 33 lá na traseira. Voo livre, Gil, são 22,3 centímetros de altura livre em relação ao solo. Não sei na cidade de vocês, mas aqui em Maceió qualquer chuvinha alaga tudo. Com o Bronco você consegue atravessar trechos alagados de até 60 centímetros lateral. Nós temos uma roda aro 17 polegadas, toda no cinza, destaque para o cavalinho no centro, apliques pretos em toda a carroceria. Temos mais um detalhe estético aqui no paralama. Olha o adesivo fazendo referência à versão topo de linha. Ele fica devendo o rebatimento automático no espelho retrovisor, que não é oferecido, mas conta com o pisca de LED bem pequenininho na lateral. Vem cá, quero mostrar no detalhe, eu falei, tem que mostrar. Sensor de ponto cego aqui no espelho retrovisor, maçaneta na mesma cor da carroceria, com acesso fácil, partida no botão e chave presencial. Olha a coluna C no preto brilhante. Nós temos aqui uma carroceria toda quadrada. Abre que eu quero mostrar. O porte é de Jeep Compass, mas o design quadradão tradicional lembra mais o Renegade. Entre eixos, gente, 3,67 m, 3 a mais que o Jeep Compass. Lembrando que o Compass topo de linha não tem o mesmo preço aqui do Bronco. A Ford está mirando nas marcas Premium. Traz um Bronco com pacote de equipamentos bem recheado, tenta ganhar na relação custo-benefício e oferece um custo de posse bem mais barato quando comparado com aquelas marcas mais elitizadas. Aqui no centro, gente, o ângulo de transposição de rampa é de 24 centímetros. O que mais aqui? Mais uma iluminação de segurança. Mais uma vez o para-choque traseiro todo no preto, bem robusto. Aqui nós temos, ó, mais de 5 dedos. Dê um totó aqui, não amassa com tanta facilidade a tampa do porta-malas. Como eu disse aqui, o logo da Ford pequenininho, bem discreto,
e o Bronco Sport bem grande em destaque. A lanterna só traz a iluminação de LED na assinatura luminosa muito bonita, chama atenção pelo dia e pela noite. Porém, a iluminação interna é halógena. Chega aqui comigo e aqui nós temos uma abertura dupla do vidro superior e da tampa do porta-malas. Aqui não preciso nem falar, é a câmera de ré. Destravou aqui, você já abre o vidro. É outro diferencial, mais uma pegada de ar livre. Imagina que você está na praia, no meio do mato, não quer abrir a tampa toda, você abre só o vidro, já pega uma bolsa, uma garrafa de água, ou seja, é uma opção a mais. Para fechar, é só empurrar o vidro que ele trava automático. De acordo com a Ford, são 580 litros de capacidade até o teto. Mas pela legislação, você só pode levar bagagem até a altura do banco. Ou seja, não tem número oficial. Eu vou aqui, na base da dedução, dizer que ele tem, no máximo, 350 litros de capacidade até a altura aqui permitida pela lei. Mas ele tem esse sistema de gerenciamento de carga do porta-malas. Super útil, muito legal. Ele tem essas travas laterais para você fixar do jeito que você quiser. Quando não estiver utilizando, deixa dobrado lá atrás. Você pode usar assim também. Dá para prender aqui nas extremidades para ficar fixo. Ele tem essa alça de apoio e tem esses pés que servem de mesa. Você apoia aqui no para-choque. Essa tampa foi projetada, foi pensada para servir de proteção de sol, de chuva. Acendeu aqui, ó, você tem a iluminação branca dos dois lados, apoio dos dois lados para fechar. Essa base que serve de mesa, de divisória, carrega até 13 quilos. Então dá para colocar muita comida, gente. Olha aqui na prática, ó, super fácil no dia a dia. Dentro nós temos iluminação interna bem bonitinha com o cavalo, com o símbolo do Bronco, duas tomadas, uma 12 volts e outra 110 no padrão americano. Ganchos de fixação de plástico dos dois lados. Aqui a tomadinha da luz da tampa que eu mostrei para vocês na prática. Vem com porta-objetos nas laterais. Isso aqui é uma saída de áudio. A base é emborrachada. E aqui, com fácil acesso, o step. Não é de liga leve, mas o pneu é o mesmo de rodagem. Ford Bronco é carro de norte-americano. Quer ver a prova? Olha isso aqui. Eles pensam em tudo, gente. Abridor de garrafa. Que demais! O Bronco traz essa chave presencial, classuda, com detalhes cromados. Conta com as travas de abertura e fechamento, partida remota, abertura da tampa do porta-malas e o acionamento da buzina. Mantendo o botão pressionado, você abre automaticamente todos os vidros. Ele pisca ali também o espelho retrovisor. Mantendo o botão pressionado, ele vai fechar também todos os vidros. Tá gostando do vídeo? Se tá gostando, deixa o meu like. Não esquece o meu joinha. Aqui embaixo na descrição do vídeo eu deixo um monte de informação detalhada. Ficou com dúvida? Dá uma checada. E se você é novo por aqui, clica no botão vermelho, se inscreve, ativa o sininho de notificações, que aqui tem vídeo novo toda semana e eu sempre carimbo o selo de qualidade Gil Brandão. Vídeos de qualidade recheados de informação e com muito detalhe. E você que já conhece meu trabalho, que gosta de mim, me segue também lá no Instagram. Lá no Insta eu tô sempre online no Gil Brandão Oficial Gil com U. O interior do Bronco segue a pegada off-road, tanto no visual quanto nos materiais utilizados. Já destaco para vocês, o assoalho do carro é todo emborrachado aqui na cabine e lá atrás no porta-malas. A parte superior do painel mescla plástico com emborrachado, mesmo emborrachado da parte frontal do painel. Nós temos vários detalhes no bronze que combinam com o banco bicolor
e muitos detalhes também, ó, de emborrachado nos porta-objetos. O multimídia fica no topo do painel, traz uma tela flutuante de 8 polegadas, colorida, sensível ao toque, com a terceira geração do Sync da Ford, que é um dos sistemas operacionais de multimídia mais intuitivos, mais fáceis de usar. Traz o espelhamento para Android Auto e Apple CarPlay, mas sempre via cabo. A concorrência já está oferecendo a conexão sem fio. Quem compra um Bronco não quer só o apelo estético aventureiro, ele quer de fato um carro com real capacidade off-road. E ele busca também muita tecnologia. O Bronco oferece uma lista de equipamentos tecnológicos que vai agradar o cliente e oferece também muita conectividade. O Bronco já vem com o Ford Pass Connect, onde através do aplicativo no celular você acessa funções do carro e todas as informações do computador de bordo. De onde você estiver, você pode fazer a partida remota, destravar, fechar as portas e acessar várias outras funções. O Start-Stop é feito para economizar combustível, mas se você não gosta do motor desligando toda hora, você tem a opção de desativar. Aqui acesso fácil para a câmera frontal com visão 180 graus. Fica ligado, fica de olho na tela. Quando você joga água no para-brisa, ele lava também a câmera frontal. Show de bola! Aqui você acessa funções de som e nesse daqui você desativa a tela. Eu acho importante ter esse botão, porque nem sempre a gente quer essa tela ligada e tem carro que não oferece essa opção. Então eu sempre mostro como diferencial. E já destaco para vocês o ar-condicionado 100% digital, com 2 zonas independentes de climatização. Conta ainda com modo automático, 3 intensidades. E aqui embaixo você tem o aquecimento dos 2 bancos dianteiros, onde você regula também a intensidade. O volante é todo preto, revestido de couro, com o vãozinho para encaixar o polegar. Detalhe de costura aparente, já destaco as aletas para troca de marcha manual. Ele traz poucos detalhes de prata. Vou destacar para vocês o cavalo, o símbolo do Bronco, dando coice, empinando. O Bronco traz tecnologias semi-autônomas bem interessantes, como o ACC com Stop and Go, o piloto automático adaptativo. Nesse botão você regula a velocidade e nesse a distância em relação ao carro da frente. E aqui você ativa o monitoramento do carro em relação às faixas pintadas no asfalto. E ele vem também com o sistema de frenagem semi-autônomo, faz a detecção de pedestres. Eu digo que esse recurso é o melhor amigo do motorista, um anjo da guarda, porque pode evitar um acidente. E se não evitar, pode pelo menos minimizar os danos. O cluster tem excelente qualidade de resolução. Você tem os mostradores analógicos nas extremidades, conta-giros, velocímetro, mostrador digital da temperatura do motor e do nível do tanque de combustível. Aqui no centro, a posição da marcha engatada e o computador de bordo colorido com várias informações. A seta aqui indica as funções, onde você alterna e tem acesso às informações do carro. Vou destacar para vocês o medidor de pressão individual dos pneus. Se você tiver um celular compatível, vai fazer o carregamento por indução sem fio, super útil. Ele conta ainda com 2 conexões USB, uma Type-C e outra padrão e mais uma tomada 12 volts. Esse porta-objetos é emborrachado. Quando o celular está carregando, aparece o aviso aqui direto na tela do multimídia, que vem com sistema de navegação integrado. Você não depende apenas do espelhamento para ter acesso ao GPS. Destaque para o freio eletrônico de estacionamento, puxou, trava, para baixo, destrava. Conta com o sistema Auto Hold e a transmissão automática de 8 marchas, a lá Edge ST, e os Fusions mais modernos, aqueles últimos vendidos no Brasil, que já dispensavam a alavanca de câmbio. Pessoalmente, eu adoro o botão seletor, acho super fácil de acostumar.
Pisou no pedal do freio, você já tem aqui o botão seletor liberado para fazer a seleção. Ele é super macio. Somente quando você coloca no modo drive automático, ele libera para você ativar, caso você queira, o modo manual, onde você tem total controle da transmissão através das aletas no volante. Nesse conjunto de botões, você acessa as várias funções destinadas ao off-road. Vou mostrar todos eles na prática durante o test drive. Esse aqui é o botão GOLDS, o botão seletor dos 7 modos de terreno. Nesse você ativa o piloto automático off-road. Aqui você pode desativar os controles de tração e estabilidade. Dependendo do tipo de terreno que você tiver, ele já ativa automaticamente o 4WD, que é a tração nas 4 rodas, e ativa também o bloqueio do diferencial traseiro. O apoio de braço também é revestido de couro, você não tem a possibilidade de regular, ele é fixo. Dentro ele é super espaçoso, tem a base emborrachada, porta-caneta e mais 2 conexões USB, uma padrão e outra Type-C. Aqui mais um porta-caneta. Quero destacar para vocês esses porta-objetos nas laterais dos 2 bancos dianteiros. Porta-objeto nunca é demais, é sempre bem-vindo. Adorei o revestimento de couro dos bancos. Nós temos couro perfurado, couro simples, detalhe de costura aparente e essa parte superior camuçada com o cavalo dando coice cravado. Show de bola, gostei demais. Acesso fácil para o porta-luvas com abertura suave. Ele é mediano e não oferece iluminação interna. O Bronco Sport vem com a iluminação de cabine de LED, ou seja, a iluminação branca. Já é um requinte a mais. Você tem o espelho interno fotocrômico, aquele mais seguro, onde a luz não encandeia, não reflete no seu olhar. Porta-óculos com acabamento macio atrás dos para-sóis, espelho de cortesia grande com iluminação adicional amarela automática. Traz o teto solar, isso aqui é praticamente obrigatório num carro off-road, onde você curte o céu estrelado, dá para curtir mais a natureza, dá uma sensação de maior amplitude, de maior iluminação dentro da cabine. Vale dizer que esse teto ele é reforçado para você fazer a amarração de caiaque, bicicleta, bagagem, mala, o que você quiser colocar de tranqueira no teto. Também destaco que toda a parte inferior do monobloco é reforçada com aço. É uma segurança a mais no seu off-road. Afinal de contas, quando estamos no fora de estrada, nunca sabemos com que a gente vai topar. Tem sempre uma pedra, uma valeta no meio do caminho. O banco do motorista tem as regulagens elétricas. Já o volante vem com regulagem manual de altura e profundidade. Você tem regulagem de altura também dos cintos dianteiros. Olha o apoio de pé. O pé esquerdo fica aqui descansando no apoio. 2 puxões aqui, você destrava o capô. E o pedal não tem tratamento especial, assim como a soleira, bem simples aqui. Já aqui nós temos essa faixa grande de emborrachado, faixa de couro no apoio de braço, sinalização de segurança. Esse plástico de baixo passa boa impressão. Já esse plástico aqui da porta, ele aparenta arranhar com facilidade. Temos porta-objetos, sempre bem-vindos. Sistema de som premium com assinatura. Olha aqui o detalhe de sofisticação nos botões. Acabamento cromado na ponteira. Sistema de um toque para todos os vidros. Regulagem elétrica do espelho retrovisor e trava de janela. A trava de porta tem o revestimento cromado, já o trinco é todo no preto. Nós temos apenas esse detalhe no bronze que faz o diferencial estético. O Bronco Sport vem com nada mais, nada menos do que 9 airbags distribuídos em toda a cabine, elevando o nível de segurança. Aqui no banco traseiro nós temos bom espaço. Lembrando que ele é um SUV médio, 2 pessoas viajam com muito conforto e eu diria que 3 também, tá? Quem vai sentado aqui no banco do meio vai confortável também.
O túnel central é baixo, geralmente carro 4x4 tem um túnel central mais alto, mas aqui você tem os 6 dedinhos, não incomoda de jeito nenhum. O espaço de perna, ó, os bancos estão mais ou menos alinhados com a coluna B, sobra tudo isso aqui de perna e sobra isso aqui na altura, lembrando que eu sou pequenininha, tenho apenas 1,60 m de altura. Ele traz os 3 apoios de cabeça, cintos retráteis de 3 pontos, sistema Isofix para fixação de cadeirinhas. Quando não houver um terceiro passageiro, você conta com apoio de braço central, com porta-copos. Tem esse puxador aqui que facilita a vida. Destaque porta-objetos atrás dos 2 bancos com zíper. Olha o acabamento diferenciado. É grande, dá para colocar um tablet, carteira, celular, para você proteger seus objetos mais caros da lama. E se você quiser deixar bem escondidinho, olha só isso aqui. Porta-objetos no banco traseiro, super espaçoso também. Se você tiver com a havaiana bem suja, bem lamaçada, dá para colocar aqui, depois você lava. Isso aqui é emborrachado e ele sai, ó, você tira e lava. Então se você tiver com uma sandália bem suja, joga aqui dentro e depois é fácil de lavar. Aqui atrás, mais 2 luzes de cortesia, saída de ar para o banco traseiro, uma tomada 110 volts naquele padrão norte-americano, das tomadas achatadas. Você tem aqui o sistema fácil de rebatimento dos bancos, viu? Super prático, bem levinho. Isso aqui também é emborrachado para facilitar a limpeza. Deixa eu sair, vou rebater o lado de cá para vocês verem que realmente é super prático. Eu gosto de mostrar porque tem carro, inclusive caro, que esse rebatimento aqui é uma novela mexicana. Apertou o botão na lateral, ele reclina totalmente o apoio de cabeça. Agora sim, ao volante do novo Ford Bronco Sport 2021, que no Brasil sai com o motor 2.0 EcoBoost turbinado, com injeção direta 4 cilindros, 16 válvulas, que rende 240 cavalos de potência a altos 5.500 giros, com excelente torque de 38 kgfm, já disponível a 3.000 rotações. Quem quiser fazer off-road de alta velocidade, tem aqui no Bronco uma excelente opção. Ele se destaca na categoria também para aquelas pessoas que gostam de pisar fundo no barro. Eu estou a 100 km por hora e o contagiro está bonitinho em 2.000 rotações por minuto. Estou aqui na reta, em pista fechada. Vou dar uma esticada para vocês sentirem o desempenho. 120, 5.000 giros, 130, 140, 6.000 rotações. Quase encosta nas 6.000 rotações. Não vou abusar porque está chegando uma curva fechada, inclinada, aqui na pista de testes da Ford, em Tatuí, interior de São Paulo. Eu gravei todas as imagens estáticas em Maceió, porque eu tô com um carro lá, mas para fazer o test drive completo on e off-road, eu tinha que vir aqui para a pista de teste para a gente descobrir na Vera toda a capacidade que o Bronco Sport entrega rodando no asfalto e no fora de estrada. De acordo com a Ford, o Bronco Sport faz uma média de 8,3 km por litro rodando na cidade e 10,1 na estrada. Como é um SUV a gasolina, as pessoas se preocupam bastante com o consumo, mas a grande verdade é que hoje todos os SUVs importados rodam a gasolina. Isso nessa faixa de preço, tá? Você só vai ter SUV a diesel em categorias superiores, bem mais caras. Fiquei o pé no modo esporte, quase cola em 6.000 rotações, 6.000 rotações por minuto, 80, 90, 100 km por hora. Já vou reduzir, gente. Vamos colocar areia
Nesse modo, ele já ativa automaticamente a câmera frontal e ela só funciona até 25 km por hora. Acima disso, já desliga automaticamente por questão de segurança. Dependendo do modo de terreno, ele também desabilita o controle de estabilidade, tá? Ele vai fazer todo o controle lá de forma automática, sempre de acordo com o tipo de terreno que você selecionou. Dependendo da circunstância, do tipo de terreno, ele vai alterar os parâmetros de resposta do motor, da direção e do câmbio e, lógico, da tração. Para subir o King, eu vou jogar aqui o modo rocha, que é o modo mais pancada, é assim, o fora de estrada nível máximo. Quando você coloca no modo rocha, automaticamente ele já ativa o bloqueio do diferencial traseiro. Ele faria isso de forma automática, só que para não perder tempo, vai que, né, numa situação extrema de off-road, para não perder aquele segundinho que ele tá pensando no que fazer, a gente já avisa para ele que a situação aqui é extrema, que ele tem que bloquear o diferencial traseiro 25 graus de ângulo de inclinação. Não é teatro, é verdade, dá um frio assim na barriga. Quando você vê, é 25 graus, mas a sensação é muito pior, gente. E agora eu vou descer. Eu não sei se é pior para descer ou para subir. Nessa aqui, para descer tá de boa, já vi lá a frentona, já tem a imagem aqui na tela. Foi de boa descer. Depende muito do King, gente. Se você ainda é um novato, um iniciante no mundo off-road e não tem ainda tanta segurança de qual recurso tecnológico usar, em qual momento você deve habilitar, não tem problema, gente. O Bronco, ele faz tudo de forma automática. Esses recursos adicionais são o plus, um nível a mais de segurança, digamos assim, onde você diminui o tempo de resposta. Se eu não colocasse, por exemplo, o modo rocha, ele ia subir o King normal, ia fazer tudo de forma automática. Mas quando eu ativei ali aquela função, eu já estou avisando para ele que ele não pode perder tempo, que ele tem logo que fazer o bloqueio do diferencial que eu vou precisar. Aqui é a mesma coisa. Se eu não tivesse colocado no modo lama, eu podia deixar no automático e ele ia fazer o trabalho sozinho. Mas como eu avisei, então ele já está ciente, ele ganha tempo. Como eu estou? No barranco e lá embaixo uma poça de lama. Eu vou pegar esse facão que já está aberto. Não pode parar de acelerar na lama, você não para nunca. Tem que manter a velocidade regular. E dessa forma você passa de boa. Coloquei minha GoProzinha lá fora. Tomara que ela não tome banho de lama, gente. Vou aproveitar o facão aberto. E vamos lá, gente. Isso aqui desestressa. Você toma um susto e o estresse sai. Olha lá, vou voltar pro modo lama. E vou testar o piloto automático off-road. Ativa aqui embaixo, no console central. E você, direto no volante, aqui no 7, você deixa a velocidade que você quer. Eu vou deixar presetado 15 km por hora. E vamos lá, não tô acelerando. Ele vai manter a velocidade em 15 por hora. Eu tô achando rápido, mas vou deixar. Você tem 15, tá marcando lá 12. 11. Tô controlando só o volante, ele tá acelerando sozinho. Ui. Eu deixei 15, mas ele tá deixando ali numa média de 11, 12, 13. Agora uma subidinha. Tá acelerando sozinho. Bonito, piloto automático off-road, testado e aprovado. Que legal, quando eu aciono aqui, ó, a água para limpar o para-brisa, ele também lava a câmera frontal. Tá dando para ver, gente, pela filmagem? Show de bola! Direção elétrica muito confortável, tanto no asfalto quanto aqui no barro, ó. Responsiva, direta, responde muito rápido aos comandos. Nível de vibração muito baixo, terreno irregular, fora de estrada. Vibração aqui no volante muito pouquinho, não compromete o conforto. E o nível de ruído baixíssimo, gente. Muito baixo. Fim de tarde, matando a saudade de um belo de um off-road. Que delícia! Eu me diverti. E você se divertiu? Se gostou do vídeo, deixa o like.
crava uma voadora no joinha que a Gil Brandão merece. Vou ficando por aqui. Se você já me conhece, me segue também lá no Instagram. Vou subir aqui o barranco. Fizinho de vídeo subindo o barranco no modo automático. Gente, o Bronco é guerreiro. Quem gosta do meu trabalho me segue lá no Instagram, no Gil Brandão Oficial Gilco. Olha o solzinho do fim de tarde, pôr do sol. Olha o Bronco aqui, gente.